Na festa do fim de semana, só um rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana. Festa do fim de semana, só um rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto. Ano? Ano? Asawa? Buknoy? Ano? Ano yun? Halika na, mag-toothbrush ka na. Mamaya ka na malag. Tignan mo, nakapalit na si ate ng damit.